Juazeiro do Norte, Ceará, Brasil, Lua TV, TV7 afiliada a essa web, Google. Estamos aqui no encontro do PCdoB e com a presença de representações femininas e masculinas das câmaras municipais das cidades do município do Ceará. Então, se apresentando agora para o mundo, a vereadora de Potengi, ex-presidente da Câmara, no seu terceiro mandato de vereador. Meu nome é Maria Bezerra Cavalcante Guedes, todos me conhecem como Leonie, estou no segundo mandato do PCdoB, né? Há 5 anos me filiei ao PCdoB, vou para o segundo mandato agora de vereadora do PCdoB e presidente de Câmara, vou para o terceiro mandato, tá? E quero desenvolver um trabalho melhor do que eu já fiz nesses 2 mandatos de presidente. Muito obrigada.